Bom, agora chegou a fase de chumbar os conduítes e a gente vai usar a multimassa, uso geral da quasisulite. Então, mãos à obra e vamos lá misturar o produto. As vantagens desse produto é que ele vai substituir o cal, o cimento e a areia. E o principal de tudo, que vai ficar mais prático o seu serviço, que se você tivesse que usar todos esses produtos, você teria que ter um espaço maior na sua obra. Então, se você for fazer uma construção, pequenos reparos em reboco, chumbar caixinha e conduíte, isso daqui é legal. Tem outra vantagem também, é mais rápido. Para você manusear, com certeza vai ser muito melhor que só colocar no caixote e misturar. Então tá aqui, a parede já tá toda cheia com a massa, né? E já tá preparada para poder dar o acabamento. Então tem que esperar um pouquinho para dar uma puxada para depois desempenar. É legal que ela puxa bem rápido também. E vou mostrar lá como que ficou o acabamento. Fica legal. Aqui já tá acabado, já tá desempenado, só esperar aí o tempo de secagem dela, que ela é bem rápida para poder tá fazendo todo acabamento de pintura, massa corrida e tal, essas coisas.